Me liga na hora dessa? Alô? Oi, manhã. Diga aí. Tô bem, sim, a senhora? Beleza. O senhor foi pro carnaval ontem? Fui. Que hora eu cheguei? Cheguei hoje, 5 horas da manhã. É. Quantas eu peguei? Você pergunta que se faça, pô. Pera aí, deixa eu contar. Peguei não. Não, peguei não. Fiquei de boa lá, fui curtir só o som. É, tranquilidade. Claro, ainda escovei o dente. A gente pega a bactéria no ar também, né? No carnaval, naquela muvuca. Escovei meu dentinho, viu? Relaxa. Tá bom que eu tô gravando o vídeo aqui agora. Beleza? Tá bom. Beijão, tchau, tchau. Não me liga mais não, viu? Tchau. É, tchau. Ih, tá ligado? Salve, galerinha do canal! E aí, tudo beleza com vocês? Ah, comigo tá tudo tranquilo. Já sabe como é, né? Uma coroa ligando aqui, daquele jeitinho, é. Enfim, a gente vai embolando aí, beleza? Tamo junto? Você que tá vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like aí, favorite o vídeo, compartilhe nas redes sociais. Vamos fazer o canal do Bruce da XJC bombar, beleza? Não esquece, aqui nesse cantinho aqui, ó, esquerdo do seu vídeo, aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui? É aqui, no canto esquerdo do seu vídeo, aqui embaixo, ó. Tem um botãozinho lá vermelho escrito inscreva-se, inscrito, inscreva-se. Clique nele e venha fazer parte da família. Tá roteiro, né? Mas enfim, beleza? É isso aí, pessoal. Vídeozinho especial pra vocês subindo aí, tá? Em perfeitas condições, com certeza. Áudio tá legal, tá tudo beleza? Ótimo, tá? Então, vídeozinho especial, os recados aí urgentes pra vocês, tá? Recados importantes. Minha colinha aqui de sempre pra não esquecer. Ó, que beleza. A colinha, não pode esquecer, tá? Pra gente passar aqui os assuntos pra vocês. Vou fazer um vídeo rápido pra não demorar muito, beleza? Tamo junto? É isso aí. Bom, de antemão, pra começar logo o vídeo, tá? Pra não demorar sem mais melongas. É... Pessoal, vou fazer o vídeo especial de salves para os 2.000 inscritos! Graças a Deus! Conseguimos chegar lá, batemos os 2.000 inscritos, eu conto com vocês, né? Sempre para as divulgações e tudo mais, beleza? Então, vai ter o vídeo especial de 2.000 inscritos, tá? Eu demorei de fazer o vídeo especial de salves para vocês, justamente porque eu esperei logo formar os 2.000 inscritos, tá bom? Então, se você quer ter seu nome dado um salve aqui nesse vídeo, no vídeo no canal do Bruce, tá certo? Você vai procurar no meu canal, olha só o que eu tô dizendo, presta atenção. Vai procurar no, aqui no meu canal o vídeo que eu postei com o título Chamada para Salves, tá? Lá eu digo que ia valer até o dia 10 aproximadamente, mas não, tá valendo ainda, beleza? Então vá lá, procure esse vídeo mais uma vez, Chamada para Salves. Procure esse vídeo, não é esse aqui que eu tô postando hoje não, tá? Não vai escrever nada aqui embaixo não. Procure o vídeo Chamada para Salves. Assista ele que você vai entender como é que vai ganhar seu salve, beleza? Não esquece de deixar lá seu nome, sobrenome, cidade e estado nos comentários do vídeo. E se você tiver algum canal que queira que eu divulgue na hora também, coloca lá, beleza? Não esquece disso não. Deixa eu cortar aqui pra não esquecer. Então, pessoal, não é pra deixar nesse vídeo aqui não, tá? Procura o vídeo com o título Chamada para Salves, valeu? Não esquece. Pessoal, quero pedir a vocês desculpa mais uma vez, tá? Que não tá dando pra eu dar conta do WhatsApp. Não é que esteja absurdamente incrível não, mas eu tô na correria de trabalho aí. Tô trabalhando em dois lugares, trabalho em cidades diferentes, então tá complicado pra poder acompanhar muitas coisas de vocês aí. Mas eu tento o máximo possível fazer pra que eu possa acompanhar, beleza? O momento que eu tô mais propício pra conversar com vocês é aquele momento que eu divulgo o vídeo que eu postei no dia. Então nesse momento, se quiser falar uma coisa pra mim, pode falar lá que eu vou dar uma olhada rapidinha e vou poder conseguir responder se Deus permitir, tá bom? E outra coisa também, qual é que eu me esqueci agora? Deixa eu ver. Ah, se você quiser me perguntar algo muito importante, né, que seja de extrema urgência, me chama no privado que eu respondo mais fácil, beleza? Mas acompanha nos grupos aí, tem que tô lá em vários aí.
São muitos grupos, não tô conseguindo dar conta, mas enfim, tá bom? Espero que você não me exclua. Se não estiver gostando da minha presença lá, porque eu tô divulgando meus vídeos e tudo mais, pode me excluir, não tem problema, beleza? Tamo junto aí. Agradeço mesmo assim, tá? Mais uma coisinha aqui. Bom, pessoal, eu quero que vocês, tá? Pra manter esse feedback bacana entre eu que produzo os vídeos e vocês que assistem, tá? Deixem comentários, não deixem de fazer isso, tá? Deixem seus comentários no cada vídeo que eu postar. Comentem dele, fale sobre ele, o que tá achando, se tá gostando, se não tá. Se eu falei alguma coisa errada ou se não. Comentem nos vídeos, tá? Eu dependo disso pra poder melhorar o canal, melhorar os vídeos, melhorar as gravações, enfim. O canal fluir mais perfeitamente, tá certo? Então deixe seu comentário sempre nos vídeos, valeu? Não esqueçam disso. Ah, se vocês querem me acompanhar em alguma rede social, me acompanhe no Instagram, tá? Meu Instagram é Luca, arroba no caso, né? Arroba Lucas Vilas Bruce. Procure lá no Instagram, me siga que eu posto algumas fotos lá da moto, enfim. Tá? Se quiser me seguir em alguma rede social, me siga no Instagram, arroba Lucas Vilas Bruce, valeu? Bom, pessoal, vocês estão me cobrando aí muito a questão do escapamento esportivo na XJ, tá? Eu peço mais uma vez a vocês muita calma, esperem um pouco, não tenham muita pressa, porque, ó, depende de dinheiro. E eu tô querendo investir meu dinheiro em outra coisa aí, um equipamento aí que eu vou mostrar a vocês do que é que eu vou investir, tá? Depois aí eu vou postar até o vídeo quando eu comprar. E o escapamento eu tenho que segurar um pouquinho, então... Pronto, pra resolver o problema, vocês que estão aí, que estão assistindo esse vídeo agora, estão chegando agora, vão ver que a XJ tá com escape original, tá? Pra não precisar ficar perguntando se vou trocar, se não vou, eu vou trocar o escapamento original sim, tá? Isso é uma meta que eu vou cumprir até, ó, não sei até quando vai rolar isso aí, mas eu vou tirar o escapamento original, vou colocar no esportivo. Não sei qual ainda, estou estudando valores e estudando qualidade também, beleza? Então aguardem aí, não precisa ficar perguntando que vai ter o escapamento esportivo, aguardem, beleza? Bom, pessoal, temos novidade aí, tá? Eu até postei no meu Instagram essa foto, publiquei nos grupos do WhatsApp. Olha a novidade que temos aqui. Você que tá chegando agora que não viu, não acompanhou isso, não tá nos grupos, beleza? Olha que belezinha. Se eu abro bem aqui. E aí? Olha a camisa. YouTube aqui em cima, ó. Deixa eu ver se eu chego mais pra trás, você vira aí, ó. Calma, tô ventilador ligado, é muito calor aqui. E aí, curtiram? Que beleza! É! Agora estamos aqui, ó, Bruce da XJ6, tá? Pessoal, fiz essa camisa rapidinha, tá? Foi até numa loja aqui perto, pra poder ir pro carnaval. Fui ontem pro carnaval e fui com ela. Teve até gente que me viu lá, tá? E se inscreveu no canal a partir dessa camisa aqui que eu usei no carnaval, beleza? Eu vou vestir até agora aqui pra vocês, ó. Pra não dizer que eu não tô vestido com a própria camisa que eu fiz. Aqui, ó, vamos vestir agora esse negócio aqui. Eu dei uns cortes nela pra poder ir pro carnaval, pra ficar mais de boa, tá certo? Então, vou vestir aqui. Deixa eu puxar aqui. Eita, nós. Tamo junto. Caramba. Tudo apertado. Aqui, prontinho. Tá feito aqui a camisa do Bruce, do canal do Bruce, youtuber. Tamo juntão, hein? Bom, pessoal, essa camisa, vocês estão me perguntando aí, essa camisa não está à venda, tá? Vale ressaltar isso aí. Não era minha intenção principal fazer venda de camisa, tá certo? Mas devido a essas cobranças que vocês estão me fazendo, cobranças não, a esse pedido que vocês estão fazendo, muita gente vindo no privado perguntar se estou vendendo, se não estou, como é que é o preço e tudo mais, posteriormente aí eu vou estar fabricando, tá? Pensando aí na possibilidade de fabricar as camisas para vendas, tá? Aí esse modelo aqui, não sei se necessariamente vai ser esse que vai sair, tá? Mas eu vou fazer um modelo bacana pra vocês aí, pra poder fazer a venda e com preço, né, baixinho pra vocês aí, tá certo? Então aguardem aí que vamos ter camisa, não sei quando, não me cobrem, mas vamos ter algum momento daqui pra frente a gente vai ter, beleza? Aguardem aí. Deixa eu ver mais uma coisa aqui. Quero agradecer as páginas do Instagram, tá? E os grupos do WhatsApp pelas divulgações que fizeram com que a gente chegasse aos 2.000 inscritos e a vocês também inscritos, beleza? Meu, muito obrigado aí. Já fiz o vídeo de salves da página do Instagram, tá certo? Vou fazer os outros vídeos aí. Os que eu não falei, as páginas do Instagram que eu não falei, me desculpe. Vocês colocaram lá no vídeo de salves, eu também vou dar os salves, beleza? O salve, beleza? Não esqueçam disso, tá? Não precisa me cobrar, vai rolar, se acalmem. Não vou deixar vocês de mão, falou? Ah, pessoal, com uma pergunta decorrente muito aí que vocês fazem,
até os novos que estão chegando agora, principalmente hoje aí no canal, agora no canal, tá se inscrevendo agora, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, tá? Você olhando meus vídeos, eu não sou um cara que, digamos assim, corre muito com a moto. Primeiro que eu prezo pela minha integridade física, prezo pela minha vida, tá certo? E em segundo, porque pra você que não sabe disso, tá? Vou falar aqui agora. Eu nunca tive moto minha, tá certo? Essa, a XJ, é minha primeira moto. Estou aproximadamente aí pouco mais de 3 meses com essa moto, tá? 3 a 4 meses por aí, tá? Com a moto. Então, não queiram que eu pegue a moto e saia por aí pilotando a 200 e pouco por hora numa via de urbana, né? Que não tem condição, tá? Não tem condição. Onde eu moro aqui o trânsito é muito, muito intenso e os motoristas não respeitam muito, tá? Eu não tô com escape esportivo para chamar muita atenção, tem que usar buzina e tudo mais, então fiquem tranquilos que a gente vai evoluindo aos poucos, tá? Não precisa me cobrar isso de ficar correndo, porque não necessariamente é uma coisa super importante, tá certo? Mas vocês viram aí, teve o vídeo do Top Speed que eu coloquei, eu botando 202 km/h. Vamos fazer mais vídeo Top Speed, vou pegar mais estrada, a gente vai acelerar mais, vamos tentar bater o máximo que a moto puder, toda original, beleza? Aguardem aí, tá? Não precisa me cobrar ficar correndo não, porque não tem condições de correr aqui. E eu tô pegando as manhas da moto ainda, tô aprendendo ainda as manhas da moto, a tocada, a aceleração e tudo mais, beleza? Então aguardem, confiem que a gente vai chegar lá, tá certo? Aguardem aí. Sem pressa. E por sinal, falando disso também, pessoal, botar 200 km/h em uma moto naked, mesmo sendo, no caso, 600 cilindradas, né, tal, não é fácil não, pessoal. Não é a questão da aceleração não. Beleza, acelera, você vai. Mas as condições da via, por exemplo, o lugar onde eu posso acelerar, a via é muito, como é que eu posso dizer, desnivelada, cheio de remendas na via. Então a moto treme demais, o vento é muito forte, que é muito aberto o lugar onde eu vou, onde eu dei aquele top speed de mais de 200 km/h. Então, para o pessoal que pensa que é fácil correr, pegar a moto e correr, não é fácil não, irmão. Para você pegar uma moto naked, que não tem a bolha na frente, para você receber toda a pancada do vento no seu peito, na sua cara, no capacete, enfim, não é fácil não, tem que ter peito, tá? Para aguentar a velocidade tem que ter peito, tem que ter braço firme e ao mesmo tempo maleável com a direção e tudo mais, beleza? Então, para você que acha que é fácil botar 200, pegue a moto de alguém emprestado e bote pra ver se é fácil botar 200. Quando você olha pro chão, tá aquela lista passando rapidamente ali. E aí, irmão, é complicado. Então, fiquem tranquilos aí que a gente vai melhorar a tocada, beleza? Aliás, vocês já estão percebendo que a tocada tá melhorando, né? A gente tá evoluindo na pilotagem. Então, aguardem. Vocês não têm nada a perder, beleza? Bom, pessoal, eu tô postando, depois de um tempo aí, no começo logo quando abri o canal, eu postava vídeos mais ou menos a cada 2 dias, 3 dias, 4, enfim, variava assim. A partir de dezembro, né, que passou em 2015, eu comecei a postar vídeos todos os dias, tá? Eu quero saber de vocês o que é que vocês estão achando sobre isso. É bom postar vídeo todo dia ou não é? É chato? Como é que é, tá? Eu quero agora que vocês comentem nesse vídeo aqui, tá? O que é que vocês acham disso? De eu estar postando vídeo todos os dias. Se é legal, se não é. Se acharem que não é legal, eu vou maneirar. Vou fazer um dia sim, um dia não. Mas se acharem que tá legal, que tem que ser assim mesmo, eu vou postar todo dia esse vídeo aí. E vamos, não vamos parar não, tá certo? Então conto com vocês por essa ajuda aí, de dar esse feedback aí pra me avisar, me falar se é bacana ou não continuar fazendo isso e postando vídeo todos os dias, beleza? Então conto com vocês aí pra essa ajuda aí. Deixa eu ver se ficou faltando alguma coisinha aqui a mais. Não, fechamos aqui, tá? Os avisos foram esses. Quero mandar um salve especial pros nossos parceiros do canal que sempre estão divulgando em seus vídeos, tá? O canal do Bruce, nosso canal, nossa família, fazendo com que ela cresça. Então, um abraço aí pro mano Pirata R1 e o brother RDO J6. Então, Pirata R1, parceiro, valeu mesmo pelas suas divulgações aí. Tamo junto, irmão. Vamos ver se te marca um dia esse rolê aqui, tal. E aí, Bruce da XJ6 e Pirata R1. Beleza, vamos ver se dá certo se algum dia, eu não sei quando é que vai dar, tá? Mas daqui pra lá, quem sabe a gente não tá com a moto melhorzinha pra dar pau no pirata, né? Vai tomar pau, pirata, aguarda, viu? Tamo junto. E um abraço especial também pro nosso parceiro do canal RDO J6. O canal bateu os 1000 inscritos, tá bombando aí, né, irmão? Tô ligado, tô de olho em você por fora, viu? Tô acompanhando o seu crescimento aí, tá certo? Beleza, tamo junto aí, irmão. É isso aí. Então é isso aí, galerinha. Fechou por aqui o vídeo, ó. Risquei tudinho que tinha pra falar com vocês aqui. Se eu esquecer alguma coisa, depois em outro vídeo eu vou falar, tá certo? O vídeo tá ficando bem longo aqui já. Vou parar por aqui pra não ficar mais longo ainda, tá certo? Então é isso, pessoal. Quero agradecer a todos mais uma vez pelas inscrições. Se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, tá? Deixe seu like aí, compartilha o vídeo.
nas redes sociais, vamos divulgar, fazer a família Bruce da XJ6 crescer cada vez mais e vamos bombar, beleza, irmão? Tamo junto nessa aí, tá? Não esquece de deixar o like em todos os vídeos do canal, tá? Assistiu o vídeo? Deixa o like porque ajuda muito na divulgação. O YouTube acaba divulgando mais nossos vídeos, enfim, nosso canal e por aí vai, tá certo? Então deixa o like, não esquece, tá bom? E se não gostou, deixa o dislike, mas diga por que não gostou, tá? Tem um aí, um Zé Mané, tá? Que fica, eu sei quem é. Todo vídeo que eu posto vai lá e dá um dislike, né? Enfim, tá? E pra esses tipos de pessoas, o que é que eu vou dizer que agora? Eu vou deixar aquela frasezinha. Faz tempo que eu não posto um vídeo aqui, sentadinho aqui, né? No evento aqui, tá? O macacãozinho tá ali agora. Busquei no interior, enfim, tá certo? Então, vou deixar um vídeo aqui, vou deixar uma frase, uma mensagem pra vocês refletirem aqui. Principalmente pra esse Zé Ruela que tá aí falando mal do Bruce, beleza? É isso aí. Então, vamos lá. A inveja é assim, tão magra e pálida, porque morde e não come, tá? Sabe aquele cachorro que ladra e não morde? Então é isso aí, tá? Mais uma vez eu repeti. A inveja é assim, tão magra e pálida, porque morde e não come. Essa frase é de Francisco de Quevedo. É isso mesmo? É isso mesmo. Francisco Guerreiro. Então, vamos fechar por aqui, pessoal, esse vídeo. Vou puxar a câmera pra vocês aqui ficar juntinho em mim. Desculpa ter medeira na mão porque eu tenho mal de Parkinson. Foi mentira. Deus é mais. Tá amarrado, tá? Então, esse é isso aí, pessoal. Valeu desde já por vocês estarem tendo essa disponibilidade, né? Em estar assistindo meus vídeos. Agradeço a todos desde já. Um beijo pras meninas do canal, um abraço pros manos aí, sou fã de vocês, tá? Muito obrigado pela repercussão que vocês estão fazendo com o canal aí, pelas divulgações, deixa eu ver o que, pelos likes, por tudo, tá bom? Agradeço muito a vocês, obrigado de coração, valeu, tamo indo nessa, fui!